Nós estamos na Igreja de São Damião, e a Igreja de São Damião, ela é marcada por vários aspectos importantes. Um deles é porque foi aqui que São Francisco escutou a voz de Jesus, propriamente falando com ele: restaure a minha igreja. A princípio, entendido como a Igreja de São Damião, o seráfico, que hoje se encontra, e você vê imagens, lá na Basílica de Santa Clara. No segundo momento, aqui se torna o lugar de Santa Clara, que veio para cá e fundou as Clarissas. E hoje quem cuida são os franciscanos. E isso nosso amigo Alberto vai explicar. Quero lembrar que daqui a pouco, você sabia que São Francisco perdeu um dos sentidos? Você vai saber depois, inclusive tem uma estátua ali fora, e foi aqui que ele compôs algo. Você aguarde. Aqui, as Clarissas, não é? Sim. Pouco antes, Francisco, quase cego nos últimos meses de vida, veio aqui, o aceitavam como padre, pai espiritual, então era o único homem que podia aceder ao mosteiro. Portanto, ele perdeu a visão antes de morrer. Antes de morrer, e ele totalmente. Praticamente ditou o Cântico dos Cânticos. Aqui. E depois da morte de Clara, que foi 25 anos depois de Francisco, a segunda abadesa do mosteiro, se chamava Benedita, decidiu transferir todas as madres onde estão atualmente, na igreja de São Jorge, onde atualmente está a igreja de Santa Clara. Santa Clara. Aqui embaixo é a igreja, em cima é um pavimento que foi feito para as irmãs dormirem. E eu estive lá dentro, não sei se vamos conseguir captar imagens, porque, volto a dizer, Itália está bastante complicada em virtude de vários fatores, mas aqui elas dormiam nas tábuas. E ela morreu aqui, Santa Clara morreu aqui, tanto que você, ao chegar, tem uma pequena vela que fica acesa no exato lugar onde ela morreu. Um prédio pequeno, com mais de 50 religiosas. São Damião foi importante tanto para Francisco quanto para Santa Clara. Exatamente, é o lugar da primeira conversão de Francisco e, como dizíamos, o último período antes da morte. Clara praticamente a vida inteira, porque depois da conversão, quando foi acolhida por Francisco em Santa Maria dos Anjos, em seguida depois... Porciúncula. Na Porciúncula, passou um breve período em outros mosteiros, e em seguida depois veio aqui com as primeiras madres, que chamavam na época de Pobres Damas de Cristo. Pobres Damas de Cristo. O que chamamos hoje de Clarissas. E viveu aqui 42 anos sem clausura, sem sair. Dos 16 até os 60 anos. Você lembra os dois milagres que eu contei? Aconteceram aqui. Ou verdade, três grandes milagres que eu contei. Um, que aqui faltou pão. E chegou no final da tarde, ela pediu à irmã: escuta, não temos o que comer, temos um pão. Santa Clara falou: pode tocar o sino, Deus proverá. E quando desceram, um pão matou a fome de 50, a multiplicação dos pães. Exatamente aqui também aconteceu quando os muçulmanos, os sarracenos, os mouros, como queiram, eles invadiram. E eram 50 irmãs, estavam lá desprotegidas, e ela, já fraca, porém, pegou o ostensório, saiu, e com o ostensório em mãos, todos nestes locais aqui, os muçulmanos se ajoelharam e não saquearam o convento. E terceiro, já doente, atrás dessas paredes, ela... que tem tanto anseio de assistir à missa que acontece na Basílica, que é a padroeira da televisão. Sem brincadeiras, porque ela conseguiu entrar detalhes da missa, da roupa, das vestimentas, e Santa Clara, portanto, é a padroeira da televisão. Ela teve uma transmissão simultânea, uma visão estampada na parede, que foi... o que aconteceu, não é? O que diz? Esse é um milagre muito conhecido e importante. Adicionaria outro aspecto menos conhecido, mas bem interessante, da vida de Francisco e Clara. Quando Francisco faleceu em Santa Maria dos Anjos,
Sabemos que enterraram o corpo o dia seguinte na igreja de São Jorge, para protegê-lo no centro da cidade, e o funeral solene, subindo na colina, parou aqui em São Damião para mostrar o corpo pela última vez a Clara e as Clarissas. Sério? Gente, atenção isso, vamos repetir isso aí. Toca o sino, sacristão! Toca o sino, sacristão! Vai lá, de novo. Ok. Quando Francisco faleceu em Santa Maria dos Anjos, 3 de outubro de 1226, decidiram de levar o corpo para Assis, enterrá-lo na igreja de São Jorge, para protegê-lo melhor, e subindo na encosta da montanha, com um funeral solene, pararam aqui na frente do mosteiro das Clarissas, que viviam em clausura, e a tradição conta que elas viram e tocaram o corpo através da mesma grade de ferro, da mesma portinha onde recebiam a Eucaristia. Tanto que quando Clara faleceu, a segunda abadesa do mosteiro transferiu todas as madres na igreja de São Jorge e trouxeram, junto com a cruz de São Damião, a cruz de milagre, essa grade de ferro que se conserva atualmente na igreja de Santa Clara e que é uma lembrança importante porque mostra o último encontro entre Francisco e Clara. Tá certo. Emocionante, né? É um caso, um amor que nasce em Deus, que é para a eternidade. O amor que nasce em Deus é para a eternidade.